O gavião de luxo já pegou. Segura, pai, segura. Segura, gavião. Segura, gavião. Aí, galera, gavião aqui na pegada, ó. Só tá ligeirinho aqui, ó. O telefone tá descarregando. Dia 19 do 3 de 2021. Galo gavião na pegada. Olha a campeirinha aí, meu amigo Jefferson. Deu certo demais pra ele, viu? Tá mudando ainda, viu? O gaviãozinho, ó. Vídeo felicidade, meu amigo João Edson Massa. Passou ali por mim ainda agorinha. Felicidade, meu amigo Beira Mar. Rocinho. Amigo Jefinho, que tá em São Paulo. Toda a rapaziada aí dos grupos que eu participo. De AZ, viu? Renécido Monteiro. Renan.